Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda de volta ao canal Milionariamente. Vamos dar continuidade às nossas pílulas de prosperidade, todas elas baseadas nos textos de Joseph Murphy. Hoje com uma atividade subliminar, então seria importante você usar fones de ouvido para poder aproveitar ao máximo essas informações. O primeiro passo na aceitação mental da ideia, desejo ou imagem é relaxar, imobilizar a atenção, ficar quieto. Essa atitude da mente relaxada e tranquila evita que coisas exteriores e falsas ideias possam interferir com a absorção mental do ideal. Além disso, o esforço se reduz ao mínimo na atitude mental serena, passiva e receptiva. Nessa atitude relaxada, proclame devagar e suavemente várias vezes por dia: a perfeição de Deus está agora se expressando por meu intermédio. A ideia de saúde está agora enchendo o meu subconsciente. A imagem que Deus tem de mim é uma imagem perfeita, e o subconsciente recria meu corpo em consonância perfeita com a imagem perfeita na mente de Deus. É uma maneira simples e fácil de transmitir a ideia de saúde perfeita a seu subconsciente. Ele concedeu o domínio sobre as obras de suas mãos. Sei que a fé em Deus determina meu futuro. A fé em Deus significa a fé em todas as coisas boas. Integro-me agora com as ideias verdadeiras e sei que o futuro será a imagem e semelhança do meu pensamento habitual. Assim como pensa em meu coração, assim um homem é. Deste momento em diante, meus pensamentos são todas as coisas que são verdadeiras, todas as coisas que são honestas, todas as coisas que são admiráveis. Dia e noite, medito sobre essas coisas e sei que as sementes, os pensamentos que semeio, me proporcionarão uma colheita abundante. Sou o comandante de minha alma, sou o dono de meu destino, pois meu pensamento e sentimento são o meu destino. Sei que moldo, oriento e crio meu destino. A fé em Deus é o meu destino. Isso significa uma fé permanente em todas as coisas boas. Vivo na alegre expectativa do melhor. Somente o melhor me ocorre. Conheço a colheita que farei no futuro, porque todos os meus pensamentos são pensamentos de Deus, e Deus está com meus pensamentos para o bem. Os pensamentos são as sementes da bondade, verdade e beleza. Planto agora os pensamentos de amor, paz, alegria, sucesso e boa vontade no jardim de minha mente. É o jardim de Deus e produzirá uma colheita abundante. A glória e a beleza de Deus se expressarão em minha vida. Deste momento em diante, expresso vida, amor e verdade. Sou radiantemente feliz, próspero em tudo. Obrigado, meu Deus. Irradio boa vontade para toda a humanidade, em pensamentos, palavras e ações. Sei que a paz e a vontade que irradio para cada homem me voltam mil vezes maiores. Qualquer coisa que eu precise saber me é transmitida pelo Deus interior. A inteligência infinita opera por meu intermédio, revelando-me o que preciso saber. Deus em mim sempre conhece a resposta. A resposta perfeita me está sendo revelada agora. A inteligência infinita e a sabedoria divina tomam todas as decisões por meu intermédio. Há apenas a ação certa e a expressão certa ocorrendo em minha vida. Todas as noites me envolvo com o manto do amor de Deus e adormeço sabendo que conto com a orientação divina. E quando raia a manhã, estou em paz. Inicio um novo dia com fé e confiança.
Obrigado, meu Deus. Imaginação, a oficina de Deus. As pessoas perecem onde não há visão. Minha visão é o desejo de saber mais de Deus e seus caminhos. Minha visão é para a saúde perfeita, harmonia e paz. Minha visão é a fé interior de que o Espírito Infinito me leva e orienta em todos os caminhos. Sei e creio que o poder Deus interior atende a minhas orações e é uma convicção profunda. Sei que a imagem mental a que permaneço fiel será revelada no subconsciente e se projetará na tela do espaço. Todos os dias, imagino apenas para mim e para os outros o que é nobre, maravilhoso e divino. Imagino agora que estou fazendo a coisa pela qual anseio. Imagino que possuo agora as coisas que desejo. Imagino que sou o que quero ser. Para tornar real, sinto a sua realidade. Sei que assim é. Obrigado, Pai. A mente equilibrada. Aquele que permaneceu no Senhor em sua mente será mantido em perfeita paz, porque nele confiou. Sei que os desejos do meu coração vêm do Deus interior. Deus quer que eu seja feliz. A vontade de Deus para mim é vida, amor, verdade e beleza. Aceito mentalmente o meu bem agora e torno-me um canal perfeito para o divino. Chego à sua presença cantando, entro em seus jardins com louvor. Sou alegre e feliz, sou tranquilo e equilibrado. A pequena voz interior sussurra em meu ouvido, revelando-me a resposta perfeita. Sou uma expressão de Deus. Estou sempre no meu verdadeiro lugar, fazendo o que amo fazer. Recuso-me a aceitar as opiniões dos homens como verdades. Volto-me para dentro e sinto o ritmo do divino. Ouço a melodia de Deus sussurrando sua mensagem de amor para mim. Minha mente é a mente de Deus. Estou sempre refletindo a sabedoria e a inteligência divinas. Meu cérebro simboliza a capacidade de pensar, sábia e espiritualmente. As ideias de Deus afloram em minha mente com uma sequência perfeita. Estou sempre equilibrado, sereno e calmo, pois sei que Deus sempre me revelará a perfeita solução para todas as necessidades. A resposta divina. Sei que a resposta a meu problema está no Deus interior. Ponho-me quieto, sereno e relaxado. Estou em paz. Sei que Deus fala em paz e não em confusão. Estou agora sintonizado com o infinito. Sei e creio que a inteligência infinita está me revelando a resposta perfeita. Penso a respeito da solução para os meus problemas. Vivo agora no ânimo que teria se meu problema estivesse resolvido. Vivo sinceramente nessa fé e confiança permanentes que são o ânimo da solução, é o Espírito de Deus operando dentro de mim. Esse Espírito é onipotente, manifesta-se por si mesmo. Todo o meu ser se regozija na solução. Estou contente, vivo nesse sentimento e dou graças. Sei que Deus possui a resposta. Todas as coisas são possíveis com Deus. Deus é o Espírito vivo, todo-poderoso dentro de mim. É a fonte de toda sabedoria e iluminação. A indicação da presença de Deus em mim é um senso de paz e equilíbrio. Suspendo agora todo o senso de tensão e luta. Confio absolutamente em Deus. Sei que estão em mim toda a sabedoria e poder de que preciso para levar uma vida gloriosa e bem-sucedida. Relaxo o corpo inteiro. Tenho fé em sua sabedoria. Estou livre. Proclamo e sinto a paz de Deus inundando a minha mente, coração e todo o ser. Sei que a minha mente serena encontra a solução para seus problemas.
apresento agora o pedido à presença de Deus, sabendo que tenho uma resposta a me oferecer. Estou em paz. Gratidão. Meu amigo, minha amiga, agradeço sua presença aqui no canal Milionariamente. Após estas reflexões a respeito do trabalho de Joseph Murphy. Este é um trabalho diferente, subliminar, com várias mensagens embutidas dos textos dele. Se você não é inscrito, inscreva-se. Ative aí o sininho para receber as nossas notificações todos os dias com vídeos novos. E se você é inscrito, curta, compartilhe e deixe os seus comentários. O que você acha dessas reflexões a respeito de Joseph Murphy? O trabalho que ele desenvolveu, o quanto isso contribui para a nossa vida em tempos atuais. Saúde, paz, prosperidade, muito amor em seu caminho e até o nosso próximo vídeo. Estou aqui para levar uma vida plena, a corrente da prosperidade. E me Deus deseja que eu seja feliz. Acredite, Deus provê todas as minhas riquezas. Eu desfruto da riqueza. As riquezas de Deus. Fazer parte é sempre bem sucedido em todos os seus de provimento divino. Eu nasci para meus pensamentos. Todas as riquezas pertencem à mente de Deus. Minha mente vive na mente de Deus. Eu nasci para ser rico. Estou aqui para levar uma vida plena e feliz. Deus deseja que eu seja feliz. A prosperidade. Acredito na riqueza de Deus. Deus desfruto todas as minhas necessidades. Deus é sempre bem sucedido, fazem em parte todos os seus empreendimentos. Há sempre. Eu nasci para vencer com Deus. Todas as riquezas pertencem à pensativa de Deus. Minha mente vive na mente de Deus. Há abundância de oportunidades para mim. Eu acompanho a corrente da prosperidade e me beneficio dela. Deus provê todas as minhas necessidades. As riquezas de Deus fazem parte da minha vida. Há sempre o provimento divino. Meu pensamento é o pensamento.